Hoje eu vou passar pelo maior desafio de todos do universo de Ben 10, que no caso é simplesmente sobreviver em apenas um bloco. Só que não é tão fácil assim, porque o Ben 10 mil se aposentou e os vilões estão mais loucos do que nunca. Então meu trabalho vai ser muito difícil. E sejam todos bem-vindos a Ben 10 Minecraft. Sim, galera, hoje iremos iniciar um dos desafios mais difíceis que eu já fiz na minha vida na história do canal do Ben 10. Cara, eu falei tanto que eu acho que ficou até complicado. Mas eu estou aqui em apenas um bloco de Ben 10 pra gente tá evoluindo a cada vez mais e tá ficando cada vez mais forte. Só que assim, galera, temos alguns problemas. O problema, essa addon é nova e muito difícil de se jogar. O segundo problema é que eu estou apenas em um bloco. Mas eu já pensei na solução. E pra eu solucionar esse problema é muito simples. Eu preciso da sua ajuda. Então deixa o seu like que ajuda muito o crescimento do canal. Mas eu já não vou perder tempo e já vou começar aqui a quebrar os blocos, né, galera? Pra começar o nosso apenas um bloco, né? Que vai deixar de ser um bloco logo, logo, ó. Vem um baú e no baú eu não tive nada de sorte, galera. Pelo menos eu peguei alimento, mas assim, galera, é apenas um bloco do Ben 10 e eu ainda nem tenho Omnitrix, mano. Já começa daí que nem Omnitrix aqui eu tenho. E o bom que eu já consegui aqui é a minha primeira madeira. Eu vou continuar quebrando a... Ela caiu! Que tristeza, galera. Eu não queria que ela caísse. Mas beleza, agora que eu já consegui a segunda madeira, eu vou fazer o que eu quero. Que, no caso, é uma crafting table. E com as madeiras que sobrar, galera, eu vou colocar aqui em volta pra marcar o bloco do meio. Que aí, desse jeito, eu sempre vou saber qual vai ser o bloco do meio, porque ele vai estar em volta de madeira, né? Então, desse jeito aqui, eu já consigo saber qual é o bloco do meio. E também vou aproveitar aqui e vou colocar crafting table. Só pra vocês verem uma coisa, galera. Essa addon aqui, o primeiro Omnitrix, que, no caso, é o protótipo, ou prototipo, não tem craft. Sim, galera, o Omnitrix não tem craft. O único jeito que eu posso craftar é o meteoro. Mas eu também posso ter a sorte do meteoro nascer. E tem uma coisa que tá me intrigando, que no caso é aquela ilha que tá ali atrás. E tem um serzinho dando tchau. Eu não tô enxergando direito, mas eu acho que é o Ben 10 mil, galera. Eu acho que é o Ben 10 mil. Então eu posso ter a sorte do meteoro cair por ali. Ou até mesmo cair na ilha. Sei lá, cair em algum lugar, galera. Só que pro meteoro cair, eu preciso... Calma aí, senhor porcão. Não cai não, mano. Pro meteoro cair, galera, eu preciso aumentar a ilha. Então assim surge a nossa primeira missão no apenas um bloco, que no caso é aumentar a nossa ilha. Bom, o único problema também, galera, é que está chovendo. E chovendo pode estar nascendo alguns mobs, né? E se nascer alguns mobs já vai me complicar, né? Vai me complicar. E galera, eu vou ensinar aqui uma técnica, né? Uma tática do apenas um bloco, que é a melhor de todas pra vocês aumentar a ilha, né? Aproveitar que veio aqui mais um bloco de madeira. Que no caso é o quê? Você pega aqui a madeira, vem na crafting table e transforma em laje. Que desse jeito você acaba multiplicando as madeiras que você tem, galera. Que nem eu consegui 24 madeiras aqui. E essas 24 madeiras, ó, com apenas, ó, uma, eu vou aumentar. É, eu posso errar também, né, galera? Mas a ideia é não errar e ir aumentando a ilha desse jeito aqui, que aí você acaba economizando blocos. No caso, você acaba multiplicando os blocos, né? Porque você usa 3, eu nem sei quanto ganha quando você usa 3, deixa eu ver. Se eu não me engano, você ganha 6, é, você multiplica, cara. A matemática tá boa, vamos continuar. Tá, agora que eu já aumentei aqui um pouco a ilha, eu já vou tentar puxar, galera, pra ilha ali do nosso lado, né? Porque talvez, ó, eu tenho 30 blocos aqui. Talvez com esses 30 blocos eu consiga chegar na ilha do Ben 10 mil. Eu acho que é o Ben 10 mil. Se eu não chegar, eu volto e pego mais blocos. Mas eu acho, galera, eu tenho quase certeza que esses 30 blocos aqui dá pra chegar, mano. Eu acho que esses 30 blocos aqui dá pra dar ali, mano. Ah, não vai dar, galera. Não vai dar. Ainda mais porque eu vou ter que subir, né, blocos de altura, tipo assim. Cara, é, e realmente não deu. Galera, eu fui explodido. Eu fui explodido, mas ao mesmo tempo eu peguei o Omnitrix. Oxi! Olha ele aqui! Oxi, mas ele... Oxi! Caraca, que absurdo! Eu explodi e peguei o Omnitrix. Caraca, do nada, galera. Eu acho que é porque tá chovendo, não sei. Caiu um raio. Caraca, que absurdo, mano. Mas, ó, peguei aqui o Omnitrix protótipo, onde eu tenho aqui alguns aliens, né? Bem interessante. E, caraca, moleque, que da hora, mano. Que da hora. Eu vou virar aqui o XLR8 só pra ver se eu consigo quebrar aqui mais rápido, ó. Vamos ver e... Toma! Ó, oi, galera, essa addon aqui é muito linda, velho. Muito linda. Ele quebra rápido? Quebra. Ele quebra rápido, galera. Ai, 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 que agora com o XLR8, mano, vai ser muito mais irado, tá ligado? Pra tá jogando aqui. E ele é rápido. Calma, calma. Galera, eu acho que eu vou perder o Omnitrix. Eu acho que eu vou perder o Omnitrix. Tá, galera, eu não sei se eu perdi o Omnitrix, né? Mas, pô, tristeza, né? Começamos do melhor jeito nosso apenas um bloco aqui. Mas assim, galera, eu vi que ali a bateria tá aqui perto. Então eu acho que eu não perdi. Eu acho que eu só tô sem bateria mesmo. Eu tenho que tomar cuidado com os aliens que eu for usar, né, galera? Em 10 minutos eu fui explodido pelo meteoro. Peguei o Omnitrix enquanto era explodido pelo meteoro. Vi
virei o XLR8 e caí na ilha. Tudo isso em 10 minutos. Vocês veem como vai ser absurdo esse apenas um bloco. Mas beleza, rapaziada. Vou continuar aqui a nossa jornada pra tentar seguir ali a rumo do Ben 10 mil, né? Na ilha do Ben 10 mil, que virou nossa próxima meta, né? Virou nossa próxima meta ali. Chegar próximo do Benio 10K, né? Mas eu acho que com esses blocos aqui, não vai ser o suficiente, rapaziada. Não vai ser o suficiente. E eu estava correto. Não é o suficiente. Ai, cara. Tá nascendo vilão, galera. E eu não tenho Omnitrix, eu acho. E ele tá vindo pra cima de mim. Vai, bateria. Caraca, galera. Ele tá vindo cada vez mais se aproximando. Será que eu vou ter o Omnitrix mesmo, cara? Vamos lá. Tá, eu vou tentar pegar um alien que voa. Vou ser mais inteligente aqui. Ó, o bom é que eu já descobri que eu tenho o Omnitrix. Toma. Insectoide, voo. Ah, eu tenho que ativar aqui o Fly do Insectoide. Então, toma. Derrubei. E ó, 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 ó. Caraca, molecote. Perfeito. Cara, eu acho que eu vou lá pro Ben 10 mil pra ver o que, que o Ben 10 mil tem pra falar, né? Antes de tudo. Beleza, vamos trocar uma ideia aqui com o Ben 10 mil, né? Só pra ver o que, que ele tem pra falar comigo. E aí, Ben 10 mil? Olá, meu jovem portador do Omnitrix. Eu sou o Ben 10 mil. E recentemente eu acabei me aposentando. Então, bom, como você é o novo portador do Omnitrix, eu queria te passar algumas missões diárias aqui durante os dias que você sobreviver num bloco. E a sua primeira missão vai ser derrotar o Kevin 11. Mas não se preocupe, ele tá sem os poderes do Omnitrix. Ah, então quer dizer que a missão de hoje é lutar contra o Kevin 11. Porém, galera, eu acho que eu não vou pegar agora essa missão, já que eu vou ter que lutar contra o Kevin 11. O porquê? Eu não tenho espada, eu não tenho comida, eu não tenho nada. Apenas um sonho. E o Omnitrix, é claro, eu não vou subestimar o Omnitrix. Mas assim, antes de eu lutar contra o Kevin 11, eu não vou ser burro, né? Eu vou ser uma pessoa um pouco mais inteligente. Primeiro, eu vou tentar conseguir aqui comida, com essa vaquinha aqui já me ajudou um pouco de comida. E segundo, eu vou tentar ir pra minha ilha inicial pra pelo menos conseguir... Ai, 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 que tá difícil de voar. Mas pra pelo menos, galera, eu conseguir uma espada, né? Porque aí sem espada vai ser difícil lutar contra o Kevin 11. Eu tenho aqui apenas uma carne, né? Um bife, mas pelo menos a espada aqui vai ser perfeito. E eu acho que com essa madeira aqui eu já consigo tá fazendo uma espada, hein, galera? Eu vou fazer uma espada mesmo de madeira, porque é o Kevin 11 sem Omnitrix, né? Eu acho que o Kevin 11 sem Omnitrix dá pra dar ali, dá pra derrotar, espero eu. Nossa, galera! Tem nem onde eu vim parar, mas eu tô vendo aqui que tem muito, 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 muito bicho. Calma! Ai, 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 vai, quatro braços! Beleza, tá, galera. Pra lutar aqui, eu vou usar o quatro braços mesmo, porque eu acho que ele é forte, né? Toma, toma, ai, sai, caraca! Oh, o Kevin é absurdo, galera! Oh, o Kevin é absurdo! Nossa! Oh, ele tá virando! Ele tá virando! O Ben é mentiroso! Caraca, o Ben é mentiroso demais, galera! Ele falou que o Kevin tava sem os poderes do Omnitrix, velho. Que mentiroso! Toma! Ih! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, galera! Calma aí! Vai lá! Será que depois vai ser ele grandão? Ele vai evoluindo? Tá? Eu acho que é isso, galera. Eu acho que é isso. Ele vai evoluindo. Sai de perto de mim, Kevin! Oh, eu não vou deixar ele chegar perto. Ah, mentira. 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 Benio! Me tira daqui, Benio! Me tira daqui, Benio! Eu não tô pronto! Que isso, moleque? Será que ele voa? Ele tá jogando poder em mim? Cara, como ele tá acertando poder em mim? Caraca, eu vou ter que comer pra regenerar. Galera, ele é monstruoso. Ele é absurdo. Ele voa! Eu vou ter que regenerar, galera. Eu vou ter que regenerar. Nossa, eu tô tendo que comer carne podre, galera, pra regenerar, velho. Será que eu consigo enfrentar esse Kevin, mano? Ele é muito forte, rapaziada. Cadê ele? Tá ali, ó, o pilantrão. Toma, toma. Caraca, ô, a primeira missão já é enfrentar o Kevin 11, mano. Ô, esse Ben 10 mil aí é maluco, velho. Nem espada eu tenho aqui, cara. Galera, eu acho que eu não vou conseguir, não. Eu acho que eu vou teleportar de volta pro mundo normal, que eu não vou conseguir, não, mano. Não vou conseguir, cara. Depois eu volto pra cá quando eu ficar mais forte, velho. Que isso, mano. Kevin é absurdo, velho. Kevin é absurdo, galera. Absurdo, velho. Opa! Voltei. E, cara, você é maluco, Ben 10 mil. Você é maluco. Você é completamente maluco, mano. Esse cara quer que eu enfrente o Kevin 11. Nem falou que ele ativa os poderes do Omnitrix. Sem espada, sem nada, galera. Sem espada, sem nada. Isso quer dizer que temos um problema. O Kevin 11 continua solta. Cara, eu quero derrotar o Kevin 11 ainda hoje, galera. Mas eu tenho que me preparar melhor, velho. Pra derrotar o Kevin 11, eu vou ter que me preparar melhor, cara. Pra isso, eu vou aumentar um pouco a minha ilha. Na real, eu vou ter que aumentar muito a minha ilha pra conseguir comida e espadas. Pelo menos espada de pedra, cara. Se eu não conseguir espada de pedra, galera, eu não vou estar conseguindo lutar contra o Kevin 11, cara. Eu não vou estar conseguindo lutar contra o Kevin 11, velho. Ele é literalmente muito, muito, muito forte. Muito forte mesmo. Eu vou ficar quebrando aqui, galera, até vir pedra, mano. Se não vir pedra aqui, galera, deu ruim total, cara. Vai dar ruim total, mano. Galera, finalmente veio a primeira pedra, cara. Eu só tive que quebrar mais de 100 blocos. Eu quebrei total de 252 blocos. Mas veio a pedra aqui, a primeira pedra. Bom, eu preciso aqui, então, fazer uma picareta de madeira pra pegar essas pedras aqui. Ai, já veio logo o carvão em seguida, galera. Eu precisava de duas pedras, não... Aê, moleque. A moto confirmou. Não sei se deu pra ouvir, mas a moto confirmou. Eu já vou aproveitar até e vou pegar mais pedra. Porque se for o suficiente, galera, eu vou fazer já 8 pra pegar uma fornalha, né? Tá vindo bastante pedra, então eu acho que dá pra
dali. Beleza, agora que eu tô com 12 pedras aqui, eu faço uma fornalha. Vou colocar essa fornalha aqui e vou esquentar essas batatas. E com as pedras que sobrou, eu vou fazer duas espadas, galera. Perfeito. Enquanto vai esquentando ali, eu vou tá aumentando um pouco mais a minha ilha. Até porque até agora eu não aumentei mais nada da minha ilha, rapaziada. Então eu vou aumentar só um pouquinho mais aqui da minha ilha, que aí pelo menos eu vou ter um lugar seguro antes de ir pro round 2 com o Kevin 11, cara. Pronto, agora minha ilha já está num tamanho legal. Eu tenho alimento e também tenho espada. Só que assim, galera, eu tô com a seguinte dúvida, né? Aqui tem vários e vários aliens do Omnitrix. E a minha dúvida é: qual alien eu utilizo pra enfrentar o Kevin 11? Então você que tá assistindo esse vídeo aí, eu tenho um desafio pra vocês. Comenta qual alien você utilizaria pra tá enfrentando aquele Kevin em 3 segundos, tá? Eu quero ver se vocês conseguem, ó. Vou contar. 1, 2, 3 e já era. Acabou o tempo. Se você comentou, eu vou tá deixando o coraçãozinho. Mas beleza, eu vou voltar pra lá, galera, agora que eu já tenho comida. Já tenho espada, eu tô praticamente pronto. E aqui tem ovelhas. Eu posso até conseguir mais comidas ainda por conta dessas ovelhas, galera. Pô, é isso que eu vou tentar fazer. Será que não caiu? Toma. Beleza, vou pegar essas carnes aqui de ovelha, galera, que pode ser de utilidade, né? Uma utilidade muito boa, no caso. Beleza, até porque eu consegui pegar 4 carnes aqui de ovelha. Eu vou comer só uma crua? Não, na real, não vou comer crua, não. Vou comer essa batata aqui pra não gastar. E perfeito. Bem, 10 mil. Pode me levar de volta pra lá. Meu Deus, olha ele ali. Eu tenho que virar muito rápido aqui um alien. Tá, ele ainda não me viu. Cara, eu acho que vai ter que ser ele. Vai ter que ser ele. Diamante! Toma, tá? Eu tenho esse poder aqui que é espada de diamante, dá 8 de dano. Eu fiz espada à toa! Eu fiz espada à toa! E eu também tenho esse diamante lançável. Eu não vou reclamar, né? Porque, bom, pelo menos é mais dano do que eu queria. Toma. Olha que malvado! Ele derrota os bichos por querer! Nossa, que otário, velho! Mano, que otário, velho! Nossa, beleza então, Kevin. Olha isso, tá fazendo pegar fogo ainda, mano. Vamos, diamante! Eu confio na sua força, diamante! Ou às vezes nem tanto, né, galera? Pra regenerar, galera, tem que comer, mano. Só que a regeneração dura pouco tempo. Esse é o problema, cara. Tá, mas pelo menos deu pra minha vida encher. E o Kevin ali tá metendo louco, mano. Ele é muito forte, galera. Será que daqui ele me acerta direito? Eu não tô vendo a vida dele. Calma, eu não tô vendo a vida dele. Nossa, mas ele é muito forte, galera. Ele é muito absurdo, velho. Ô, se esse daqui é o primeiro vilão, eu não quero nem saber qual é o último. Toma. Ai, toma, toma. Caraca, Kevin, você não vai ser derrotado nunca? Uou! Derrotei! Derrotei! Derrotei, galera! Nossa, consegui! Nossa, consegui, galera! Eu derrotei o Kevin 11, moleque! Nossa, e o nosso primeiro desafio foi feito por completo. Derrotei o Kevin 11, cara. Mas assim, agora surgiu uma dúvida. Na real, duas dúvidas. O que eu tento fazer no vídeo de amanhã? Liberar o controle mestre, porque eu sei que tem como liberar o controle mestre aqui nessa addon. Ou tentar fazer o Omnitrix recalibrado? Eu não sei, vocês que vão decidir. E só vai ter continuidade, galera, se esse vídeo aqui bater 1000 likes. Então deixa o like e comenta muito pra ter a parte 2.